quebra, vai dar as mangas que caem em cima, a gente não pode aproveitar por causa do vidro que penetra, né, dentro da manga, então nós temos que despachar a manga. Mas também a gente ajunta algumas, dá para as pessoas, a gente leva para casa também. Já teve época que deu mais manga, agora tá pouquinho, porque as pessoas, elas sobem e tiram, né, para levar para vender também, para consumo. É dessa forma que funciona. A mangueira está muito tempo de manga agora. Agora já está caindo já. E não prejuízo agora de vidro ainda, mas a gente sempre alerta as pessoas, porque está caindo manga, para que eles não possam deixar o carro. Tem pessoa que é até desconfia, né? Ah, porque pensando que a gente não quer arranjar a vaca. Não, a gente aponta para cima com a mangueira, para que ela possa ver a manga para ela acreditar. Pisamos para ele, olha. Tá em perigo de manga aí. Tem uns que tiram o carro, tem uns que deixam mesmo. Não, tá no seguro. Aí vai embora. Já vi motoqueiro cair, passar em cima da casca de manga, cair. Pessoas também cair aqui, né? Porque aqui é liso, a calçada. Então, fica os pedaços de casca, as pessoas vêm e escorregam o carro. Eu gosto. Por onde eu passo, na pedreira, eu vejo, eu apanho, eu pego. Catar para comer e para distribuir, que as pessoas às vezes querem um alimento gostoso. Quando vem, eu passo por aqui, vou para outros bairros, passando, né? Coincidência, não é porque eu escuto. Para onde eu vou, se eu ver, às vezes eu subo, gosto de manga e muito açaí. Então, quando eu estou com tempo, agora de manhã eu estou desocupado, mas à tarde eu estou trabalhando. Aí eu vou em troncamento, tenho meus parentes lá a gente faz a festa. Para consumir mesmo, é gostoso. O pessoal não sabe que é uma manga. É porque eu não trouxe a minha faca, eu gosto de comer aqui no pé. Acho legal. Mas aí às vezes as pessoas até pensam maldade, né? Pensam besteira. Mas já daqui pra lá enche esse saco. Vou lá pra frente agora. Eu sei que tem. Eu apanhei ontem.